Bom dia, turminha. Vamos iniciar hoje nossa aula, tá bom? Vamos começar fazendo a nossa oração, bom? A tia daqui e vocês daí, tá bom? Mãozinhas postas, a oração do Santo Anjo do Senhor, tá bom? Santo Anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Vamos cantar nossa musiquinha de bom dia? Vamos? Bom dia, coleguinha, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia, né? Agora nós vamos falar da nossa janelinha do tempo. Olha aqui, gente, como é que vai estar o nosso tempo? Vocês, a gente vai fazer um combinado. Vocês vão na janelinha da casa de vocês ou na porta e vai ver como é que tá o tempo, tá bom? Se tá nublado, o solzinho entre nuvens, se está ensolarado, um dia bem amarelinho, bem alegre, ou se está chuvoso, ó, caindo a chuvinha, tá bom? Aí vocês comentam com o papai e com a mamãe, tá bom? Gente, hoje são quarta-feira, dia 15 de abril de 2020, né? Um dia cheio do amor de Deus, né? E o nosso companheiro aqui, ó, nosso amiguinho aqui, ó, tá participando da nossa rodinha, é o triângulo. E que cor é esse triângulo? Amarelo. E olha o sorriso dele de boas-vindas. Vamos cantar a musiquinha do triângulo? Vamos? Pra gente aprender? O meu chapéu tem três pontas. Tem três pontas o meu chapéu. Se não tivesse três pontas, não seria o meu chapéu. Olha a nossa forma geométrica, o triângulo. Esse daqui é verde, né? Vou deixar aqui do lado. Agora nós vamos trabalhar as fichinhas. Lembra a nossa rotininha que a gente faz todo dia na salinha? A tia vai pegar a fichinha com o nome, tá bom? E vocês aí vai pedir pro papai ou pra mamãe escrever no papel e vocês vão trabalhando, tá bom? O dedinho na letrinha do nome de vocês, tá bom? Tchan, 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 tchan. Quem é esse daqui? Oi, Nilo! Saudades! Nilo, olha o nome do Nilo, galerinha. O nome do coleguinha, a gente vai passar o dedinho na letrinha, ó. Todas as letrinhas do nome, ó. Esse é o nosso coleguinha, o Nilo. Vou deixar aqui a fichinha. Quem será a próxima fichinha? Tchan, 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 tchan. A Isabelle. Vamos passar o dedinho nas letrinhas do nome da Isabelle, da princesa. Olha, ó, o dedinho. Subiu, ó, seguindo as letrinhas, tá bom? Passou o dedinho na nossa princesa Isabelle. Vamos deixar aqui. E do nosso coleguinha aqui, ó, olha o Ian. Olha, saudades de vocês, da turminha. Passou o dedinho, tá bom? Nas letrinhas do nome de vocês. Agora, nós vamos cantar uma musiquinha pra gente animar nossa rodinha, tá bom? Vocês cantam aí de casa também. Yeah.
ele faz piu-piu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo é do gavião. Gente, é isso aí. A gente encerra aqui, tá bom? Um bom dia para vocês, tá bom?